Oi, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje, eu vou ensinar um cachecol, esse vai ser cachecol mesmo de bolso, porque eu vou fazer ele mais estreitinho. Ele vai ser mais estreitinho e eu vou fazer ele com bolso. Esse eu vou fazer com bolso e franja também, tá? Esse vai ser meu. Eu tenho aqui, ó, seis novelos da lã molê. Ele é aquele novelo menor, eu não sei se vai dar, por isso que eu tô falando que eu vou fazer ele mais estreitinho, né? Porque ele vem só com 40 gramas, tem 80 metros, né? O tex dessa lã é 500, 100% acrílico, né? A sugestão de agulha aqui é de 2 milímetros. E 2,5 milímetros. Eu vou usar uma mais grossa porque eu quero ele bem fofinho. Eu vou usar a minha de 5 milímetros. Nós vamos precisar de tesoura, né? De uma tesoura, marcadores e uma agulhinha de tapeceiro para a gente costurar depois os bolsos. Vamos lá para nossa aulinha? Que Deus me ajude e que faça com que dê tudo certo. Bom, gente, nós vamos começar aqui com a laçadinha inicial. E aqui nós vamos trabalhar esse cachecol no sentido do comprimento, não da largura, tá? O último vídeo que eu fiz da manta, eu trabalhei no sentido da largura e não do comprimento. Então, aqui nós vamos fazer um cordão de correntinhas. Eu vou deixar as correntinhas bem soltinhas e eu vou fazer ela mais ou menos com 1,5 metro, de 1,5 metro a 1,60 m, tá bom? Eu não sei quantas correntinhas vai dar, mas eu vou fazer. Porque a gente, para fazer esse cachecol, a gente geralmente mede com os braços abertos de um punho a outro. O meu mediu 1,59 m aproximadamente. Então, eu não sei se eu vou fazer com 1,50 m e coloco as franjas, ou 1,60 m e coloco as franjas. Eu vou fazer as minhas correntinhas aqui, tá bom? E depois eu volto para falar para vocês com quantos metros eu fiz. Porque senão, como é bastante grande, vai demorar muito, né? Então, aqui eu vou fazer as minhas correntinhas. Vou fazer 1,5 m. Vou medir. Se eu achar que vai ficar curto, eu vou fazer com 1,60 m, tá bom? Eu vou fazer as minhas correntinhas aqui. Depois eu volto com vocês. Gente, olha, como eu falei para vocês, o meu cordão de correntinhas mediu aproximadamente não, mediu 1,60 m, ó. Tá vendo? Eu tive que pôr em cima de uma cama grande aqui, ó. Aqui deu 1,5 m mais 10 cm, tá bom? Então, vamos começar a confeccionar ele. Bom, pessoal, aqui, ó, eu fiz 1,60 m. Agora, eu vou fazer duas correntinhas. Vou dar a laçadinha na agulha. Venho aqui, ó, na terceira correntinha. E eu vou fazer um ponto, meio ponto alto. Ó, eu tenho três laçadinhas na agulha, eu puxo tudo. Laçadinha na agulha, venho aqui na outra correntinha. E faço meio ponto alto. Laçadinha na agulha, vou. E assim eu vou fazer por toda a correntinha. Eu vou trabalhar meio ponto alto. Laçadinha na agulha. Olha, gente, vocês viram que eu deixei a minha correntinha bem fofinha. E os meus pontos também, tá? Porque eu quero ele bem molinho. Essa lã molê
Eu aconselho porque ela não é uma lã cara e ela é bem gostosinha de trabalhar, viu, gente? Eu achei que por ela ser bem mais em conta que as demais, ela seria uma linha assim, uma lã mais grossa, né? Mas ela não é, não. Mais seca, eu digo, né? Não mais grossa. Ela é muito gostosinha de trabalhar. Então, aqui eu vou fazer pela extensão dos meus 1,5 m, 1,60 m de correntinhas, pontos, meio ponto alto em cada correntinha aqui. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Pessoal, cheguei aqui no finalzinho. Vou mostrar para vocês, ó, para vocês não esquecerem de fazer esse último pontinho aqui, ó. Tá? Tá vendo a correntinha aqui, ó? Tem que pegar aqui, é o último pontinho, tá? Senão vocês vão diminuindo o trabalho. Agora aqui eu levanto de novo duas correntinhas. Viro o meu trabalhinho e vou fazer de novo, ó. Vou pegar aqui nas laçadinhas de trás, laçadinha na agulha, venho aqui no primeiro pontinho, faço um meio ponto alto, e assim eu vou caminhando, ó. Venho aqui na laçadinha de trás da correntinha, ó. O certo seria a gente pegar aqui, o certo não, né? O ponto normal seria aqui. Só que a gente tá fazendo ponto barra, então a gente pega lá atrás, ó. E olha como vai ficando bonito esse pontinho barra. Tá vendo? Então, eu vou fazer a minha aqui. A hora que eu tiver acabando lá, eu volto. Aí a gente já vai entrar com ponto fantasia. Eu vou tentar fazer esse cachecol igual ao que tá rodando aí na internet. Tá bom? Até aqui bem simples. É o ponto barra só que com meio ponto alto, não com ponto baixo. E ó. Como que vai ficando bonito. Tá bom, pessoal? Vou continuar fazendo o meu pontinho barra aqui, do meu cachecol. Aí, depois eu volto com vocês. Deixa eu fazer bem devagarzinho aqui, ó. Ó, passadinha na agulha, vem na correntinha aqui de trás. Introduzo a agulha, fico com três, puxo tudo. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, na correntinha de trás, fiquei com três, puxo tudo. Tem que pegar só a correntinha, viu, pessoal? Pega só a correntinha, ó. Gente, e fazendo com essa agulha de 5 aqui, ó. O trabalho tá ficando tão fofinho, tão gostoso. Tá vendo aqui, ó, que eu falei que não pode esquecer aquela correntinha? Pra ele ficar certinho aqui, ó. Tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e depois eu volto com vocês. Bom, pessoal, tô chegando aqui, ó, no finalzinho, tá faltando dois pontinhos para eu fazer. Não vou esquecer desse último aqui, ó, tá?
E eu resolvi que eu vou fazer mais uma carreirinha desse ponto barra, porque eu achei muito bonito, eu achei que vai ficar um detalhe bem bacana. Então, aqui, ó, desculpa, gente, eu tô tão empolgada aqui que eu subi duas correntinhas, viro meu trabalhinho e continuo igual, ó, pegando as laçadinhas de trás do meio ponto alto, ó. Eu achei que mais larguinha vai ficar mais bonito, né, ó. Aí eu começo a trabalhar aqui o ponto fantasia. Deixa eu pôr aqui para vocês verem. Olha como ficou mais bonito, mais largo. Tá vendo? Então, eu vou fazer mais uma carreirinha, ó, fiz uma, duas, três, essa é a quarta carreirinha. Eu vou fazer aqui, aí sim, depois eu volto com o ponto fantasia, tá bom? Gente, no desenho do pullover original aí que tá rodando na internet, que tá todo mundo adorando, eu acho que eles fizeram com seis. Fizeram um pouco mais largo aqui, tá? Eu não vou fazer com seis, porque eu não quero meu pullover muito largão. Meu pullover não, gente, desculpa, eu tô com pullover na cabeça. O meu cachecol muito largão. Então, o meu eu vou fazer com quatro. O original que eu vi, mais ou menos, que dá pra gente perceber, eu acho que é com seis carreiras de meio ponto alto, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Ó, tô acabando aqui, falta dois de novo. Venho aqui, faço meu pontinho, meu meio ponto alto, e não esquecendo da correntinha aqui do finalzinho, ó. Tá vendo? Fica retinho aqui, ó. Agora eu vou começar a fazer o ponto fantasia. Eu subo três correntinhas, viro o trabalhinho, laçadinha na agulha. Vou pular esse primeiro buraquinho aqui, ó, esse primeiro pontinho vem no próximo, faço um pontinho alto. As três correntinhas vai equivaler a um pontinho alto para mim. Laçadinha na agulha, vou voltar aqui, ó, no mesmo pontinho alto e vou puxar tudo, ó. Laçadinha na agulha, pulo um, venho no outro, introduzo a agulha, puxo e faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, volto no mesmo ponto alto e faço um meio ponto alto, ó. Pode ser feito assim também, ó. Laçadinha na agulha, pula um, vem um aqui, faz um pontinho alto. Laçadinha na agulha, e aqui a gente faz outro pontinho alto, ó. Pode fazer assim também. Laçadinha na agulha, pulo um, vou fazer outro, ó. Faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Passo aqui no pontinho alto. Posso fazer um pontinho alto, ó. Eu gosto mais desse daqui. Então, o meu vai ser esse daí, tá bom? E ele vai ser todo assim, pessoal. Faço uma laçadinha, venho aqui no ponto. Puxo as três argolinhas, laçadinha na agulha, pulo um, venho no outro, faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho no mesmo pontinho alto que eu fiz, puxo tudo. Laçadinha na agulha, pulo um pontinho, venho no outro, faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. No mesmo pontinho que eu fiz, puxo tudo. Laçadinha na agulha, pulo um, venho aqui, ó. Faço um pontinho alto, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, nesse mesmo pontinho alto, passo aqui por trás e puxo tudo como um meio ponto alto. E olha que lindo que vai ficando esse ponto. Pulo um, venho no próximo, um pontinho alto, laçadinha na agulha, volto aqui por trás, puxo, faço um pontinho alto, laçadinha na agulha.
Venho aqui atrás do pontinho e faço outro pontinho alto. Olha que lindo, gente, que vai ficando. Eu vou fazer o meu aqui, a hora que eu estiver chegando aqui no finzinho eu volto com vocês, mas aqui é tudo normal. Eu faço o último ponto aqui, ponto alto com outro pontinho alto por dentro e termino aqui com pontinho alto. Mas eu volto ensinando vocês, tá bom? Gente, ó, tô terminando aqui a carreirinha, ó. Já fiz toda ela. Ficou bem comprido, viu, gente? E agora aqui, ó, laçadinha na agulha. Aqui, ó, eu vou fazer mais um pontinho. E aqui, como não vai ter um pontinho para eu pular, eu vou fazer aqui mesmo, ó. Um pontinho alto para terminar. Aqui nós começamos com um pontinho alto, tá? Ó, fiz um pontinho na primeira, pulei um e comecei. Aqui não vai ter para pular, ou eu faço assim, ou eu desmancho esse. Se isso acontecer com vocês, né, gente? Aqui, ao invés de pular um, eu pulo dois, posso fazer isso também, ó. E aí, sim, sobra pular um. E aqui na correntinha, introduzo a agulha, puxo. Também pode ser assim, tá bom? Então, aqui, ó, eu subo três correntinhas. Eu vou fazer mais um pouquinho dessa outra carreirinha para vocês verem como que é para fazer. Aí, depois, eu vou fazer a minha aqui, ó. Aí, agora aqui, a gente tem o pontinho aqui, ó. Nós vamos introduzir a agulha no pontinho mesmo, ó. E vamos fazer, opa. Um pontinho alto, ó, em cima do pontinho, volto aqui, puxo tudo. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, bem no meio do pontinho. E, ó. E agora aqui a gente vai fazer pontinho em cima de pontinho. Ó. E é esse ponto que é. Talvez ele tenha ficado mais apertadinho em alguns, mas é que aqui eu estou fazendo o meu bem solto mesmo. Se vocês nessa parte quiser mudar um pouquinho, diminuir um pouquinho a agulha também pode, tá? E assim eu vou fazendo. Pontinho em cima de pontinho. Bom, gente, agora aqui vai ser uma sequência de repetição. Eu ainda não sei por quantas carreiras eu vou fazer. Eu vou fazer o meu aqui. Aí, a hora que eu ver que tá numa largura bacana, que nem eu falei pra vocês, eu não vou fazer esse muito largo, tá? Porque eu quero usá-lo mesmo como um cachecol. Então, eu vou fazer as minhas carreirinhas aqui. Talvez, eu acredito que por esse tamanho aqui, vai, eu vou fazer umas 10. Deixa eu ver, aqui eu fiz duas carreiras, deu 4, aproximadamente 4 centímetros. Duas carreiras, né? 4
oito, doze. Talvez umas 10 carreiras eu vá fazer para depois voltar a fazer o ponto barra. Não sei ainda. Eu vou fazer o meu aqui. Se eu ver que fica, ainda está ou um pouco fino, um pouco mais grosso, né? Mais maior, né? Aí eu vejo quantas carreiras eu vou colocar. Depois eu volto com vocês, tá bom? Pontinho fácil de fazer, ó, rapidinho. Gostoso, ó. Vem sempre aqui, ó, tá vendo? Tem a correntinha aqui do ponto, ó. É aqui que você coloca. Depois eu volto para mostrar para vocês quantas carreiras eu fiz e para a gente fazer os bolsos, né? E colocar a franja. Olha, gente, que lindo que vai ficando. Porque aquele que eu fiz da manta, que eu fiz para minha mãe, ele ficou bem largo, ele ficou com 60 centímetros, mas eu fiz porque ela queria alguma coisa assim que cobrisse bem as costas dela, né? Então eu fiz aquele lá que nem eu pus como cachecol, mas para mim aquilo lá não é um cachecol, é uma manta mesmo, né? É uma mantinha, porque às vezes ela quer sair à noite, minha mãe é cadeirante, não tem como tá se locomovendo muito, então a gente. E é de idade também, então ela queria alguma coisa que ficasse nas costas, que fosse chique. Então eu fiz aquela lá para ela. Ficou bem quentinha, viu, gente? Aquela lã batik lá, ela é bem quentinha. Só que eu achei essa molê aqui mais gostosa de trabalhar, mais molinha. O trabalho fica mais fofinho, sabe? Assim, mais gostoso. Então, eu vou fazer a minha aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom, pessoal? Olha, gente, deixa eu mostrar direitinho para vocês aonde que a gente introduz a agulha para fazer o pontinho. Olha, é aqui, ó, tá vendo? É nesse buraquinho aqui do meio ponto alto. Laçadinha na agulha, volto e faço meio ponto alto. Laçadinha na agulha, ó, tem esse espacinho e é nesse daqui, ó, que a gente tem que introduzir a agulha e fazer o pontinho alto, ó. E agora faz o meio ponto alto dentro do ponto alto. Ó, tem esse aqui foi o que eu trabalhei, tem esse daqui, é nesse daqui, ó. Tá, ó, introduz a agulha. Faço um ponto alto, laçadinha na agulha, volto no ponto alto e faço meio ponto alto. Ó, tem esse buraquinho, é nesse daqui. Laçadinha na agulha, volto aqui, ó, no pontinho alto por trás e faço meio ponto alto. Pula esse, venho nesse. Tá bom? Gente, aqui, ó. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês, ó. Eu fiz. Deixa eu contar aqui o que é que eu tô acabando. Eu fiz, ó. Um, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Tô fazendo 12 carreirinhas, tá? Por que que eu tô fazendo 12? Que eu falei que eu ia fazer menos. Ó, esse aqui é o sexto novelo que eu abro, tá? Como ele tem 40 gramas, ele acaba rapidinho. Eu consegui, ó, mais 4. Agora acabou, eu não posso aumentar muita coisa, porque ainda vão as franjas.
vai o bolso, entendeu? Então, por isso que eu resolvi fazer um pouquinho mais de pontinhos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, até aqui, quanto que deu. Eu vou medir daqui de cima até aqui, que, ó, até aqui já deu 25 centímetros. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó, vou segurar, vou puxar aqui, deixa eu pôr direitinho, ó. Até aqui, ó, já deu 25 centímetros. Então, acredito que mais as três carreirinhas de meio ponto baixo, né, que é o ponto barra, eu chegue nos 29, 30 centímetros, tá bom? Então, eu vou continuar aqui, aí eu volto, porque eu vou começar a fazer o ponto barra com vocês. Mas tá ficando muito fofinho, gente. Olha, tamanhão que ficou isso aqui. Ficou muito fofo. Olha, olha que gostoso de trabalhar, tá? Essa lã mole aqui, de 40 gramas, é, eu pago R$3,30 nela. Só que assim, vai bastante, né? Se a gente conseguisse pegar, ou se eu conseguisse pegar o novelo maior, mas eu não consegui. Então, foi esse mesmo. Que a lojinha que eu compro aqui perto de casa, ela falou que ainda não chegou as novidades mesmo, sabe? Que esse daqui é tudo remessa que tá lá, do ano, acho que é do ano passado, ou que chegou, mas chegou pouco, não sei. Então, eu vou fazer o meu aqui, daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Tô acabando aqui, ó, o meu último pontinho. E termino aqui na correntinha com um ponto alto. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, ó. Eu acabei de começar esse novelo. Então, até aqui, pra vocês terem uma ideia, foram aproximadamente 200 gramas de lã, tá? Se vocês forem comprar o pacote, o novelo maior, eu não sei quanto que vem no novelo maior, mas para vocês terem uma ideia de quanto comprar, quantos novelos comprar do maior, tá bom? Depois eu falo no total quantos novelos eu usei, aí vocês tiram uma ideia, se vocês conseguirem comprar o novelo maior, né? Então, aqui, ó, fiz as três correntinhas. Vou virar o meu trabalhinho. E aqui, ó, laçadinha. Aqui não, gente, aqui não é três correntinhas, não. Desculpa, que aqui é duas correntinhas, tá? Que agora a gente vai começar a fazer meio ponto alto. Então, aqui, gente, ó, cada correntinha aqui vai meio ponto alto, ó. Aí, se você tiver alguma dúvida, você olha aqui pela correntinha. Porque quando nós fizemos o pontinho, a gente pulou um, agora não pode pular nenhum, ó, tá vendo? E aqui, ó, em cada pontinho aqui, a gente vai ter que fazer um meio ponto alto. Tá? Bom, eu vou fazer toda a minha carreira aqui, aí depois eu volto com vocês, tá? Que aqui é só meio ponto alto. Depois a gente vai voltar pegando na laçadinha de trás. Prontinho, ó. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Tô terminando aqui, ó, meus pontos, meus meio pontos altos. E
Não esquecendo, gente, que agora a gente tem que pegar esse pontinho, que é o meio ponto alto, e nesse daqui, porque quando a gente começou aqui, ó, a gente fazia um pontinho e pulava um pontinho e pulava um. Então, aqui nós temos que preencher todas as correntinhas que estão aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? Todas essas correntinhas têm que ser preenchidas com meio ponto alto. Então, nessa carreira que a gente volta a fazer o ponto barra, todas essas correntinhas, todos esses pontinhos têm que ser pegos, tá bom? Então, aqui, ó, tô no último. E aqui, ó, eu já vou pra corrente. Não, aqui, vem aqui, tem mais um aqui. E venho aqui pra correntinha, ó. Tá? Não, aqui não, gente, que é direto na correntinha, que não tem ponto. Ela vai abrir. Aqui, ó, eu vou direto na correntinha. Eu vou fazendo e vou aprendendo também. Olha, aqui eu fiz toda a minha carreirinha de meio ponto alto, duas correntinhas. Viro meu trabalhinho. Laçadinha na agulha. Agora eu venho aqui, ó, na primeira correntinha, pego lá atrás. Meio ponto alto. Laçadinha na agulha, vem aqui, ó. Nas correntinhas, a gente pega lá atrás. É pra ficar igual o outro lado, ó. Tá, ó, aqui também nós fizemos. E aqui, a gente vai fazer igual. Deixa eu aproximar um pouquinho para ficar um pouquinho melhor, peraí. Ó, vou fazer bem pertinho para vocês verem. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Ó, aqui tá o ponto, venho na laçadinha aqui de trás, fico com três, puxo tudo. Venho, laçadinha na agulha, venho aqui na correntinha atrás. Na laçadinha de trás do pontinho, puxo tudo. Laçadinha na agulha, que aí tá a correntinha, ó. Eu pego sempre assim, que eu acho que é mais fácil. Venho aqui, puxo tudo. Tá bom, gente? Eu vou fazer as minhas aqui. Quando estiverem prontas, eu volto pra gente fazer o bolso, tá bom? Que agora aqui é só repetição. Aqui vocês podem fazer quantas carreiras vocês quiserem. Eu dou a sugestão do que eu fiz na minha, né? Mas vocês podem fazer quantas carreiras vocês quiserem desse ponto barra. Pode fazer seis, quatro, cinco. Quantas vocês acharem que fica legal? Tá bom? Então, eu vou continuar o meu xale aqui. Meu ponto tá tão soltinho que tem hora que. Mas ficou bem gostoso, viu? Até lá, então. Gente, voltando aqui. Pra lembrar vocês que aqui, ó, tá? Antes de acabar o pontinho aqui, tem uma correntinha aqui que a gente tem que fazer o nosso pontinho também, tá? Pera aí, deixa eu ver se eu fiz certo aqui, ó. Não vão esquecer dela aqui atrás. E aí sim vocês vêm aqui na correntinha. Só voltei pra falar isso, tá? Tô acabando aqui, ó, a quarta carreira de ponto barra. E, gente, olha o que sobrou da linha. Foram
Foram 6 novelos até aqui. Então, aqui foram 240 gramas de lã desse novelinho de 40 gramas, tá bom? Aqui, ó, eu tô. Arrematando, né? Deixa eu mostrar pra vocês com quantos centímetros ficou a largura do meu. Então, aqui, ó. Mostrar aqui o comecinho. Gente, ficou com 31 centímetros. Tá bem na listinha aqui, ó, dos 31 centímetros. Se vocês quiserem mais largo, pode fazer. Quantas carreirinhas aqui desse ponto? Vocês podem fazer quantas vocês quiserem, né? Eu, como eu falei, eu quero mesmo assim, tipo um cachecol, né? Então, ó, fiz os 4 carreirinhas aqui. 4 aqui no comecinho. E agora a gente vai pro bolso, tá? Bom, pessoal, para fazer o bolso também vocês vão fazer do tamanho que vocês quiserem, tá certo? Eu vou começar o meu bolso, eu vou pular essa carreirinha aqui e essa carreirinha aqui, ó. Vou pular essas 2 carreirinhas, vou medir a partir daqui, bem certinho, até aqui, ó. A minha aqui deu 19 centímetros. Então, aqui eu vou deixar e vou fazer um cordão de correntinhas que dê os 19 centímetros. Laçadinha inicial, puxo. Aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4. Eu vou fazer aqui até dar os 19 centímetros, aí eu volto com vocês. Pessoal, ó, para dar os 19 centímetros, para mim, foram 23 correntinhas, tá? Então, vamos lá começar a confeccionar. Fiz o total de correntinhas necessário para fazer o meu bolso. Seguro aqui, faço 2 laçadinhas na agulha, venho aqui, faço meu primeiro ponto, meio ponto alto. E para cada correntinha aqui, ó, eu vou fazer meio ponto alto. Então, aqui, eu vou percorrer até lá a última correntinha com meio pontinho alto. Eu vou fazer, daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Bom, gente, ó, eu fiz aqui minha primeira carreirinha, tá? É esse tamanho mesmo que eu quero. Medi, é isso aí que eu quero. Então, agora a gente vai começar a confeccionar o bolso. O bolso vocês podem fazer do jeito que vocês tiverem vontade. O meu vou fazer mais ou menos com umas 3 carreirinhas de ponto barra para começar. Vou fazer um número desses pontos fantasias aqui que eu ainda não sei quanto que eu vou fazer. E vou terminar com 3, com barrado em cima, com 3 carreiras de meio ponto alto, que é o ponto barra pegando a laçadinha aqui por trás, ó. Isso é só um detalhe que eu quero fazer. Se vocês quiserem fazer mais pontinho barra, intercalar,
três carreirinhas de ponto barra, três carreirinhas do ponto fantasia, mais três carreirinhas de ponto barra também. Pode, viu, gente? Aí vai da criatividade de cada um, né? Eu vou fazer as minhas três carreirinhas aqui de pontinho e barra e volto com vocês. Acabei aqui minhas três carreirinhas. Agora, eu subo três correntinhas, viro o trabalhinho, laçadinha na agulha, pulo o primeiro, venho no segundo, faço um pontinho alto. É tudo igual, gente, que eu vou fazer aqui, ó. Pulo um, venho no outro, faço um pontinho alto. E volto no mesmo pontinho e faço um meio ponto alto. Laçadinha na agulha por um, venho no outro. Volto aqui. Pulo um, venho no outro. E assim eu vou fazendo até o final. Gente, um porém aqui. O bolso, esse que eu tô fazendo, tanto vocês podem colocar ele de assim, como de assim para acompanhar aqui o desenho, tá? Eu não havia pensado nisso, mas talvez eu coloque no sentido do desenho. Então, eu vou fazer aqui. Aí eu vejo, não sei se eu coloco ele assim, que daí o desenho vai ficar de assim, né? Também não fica feio. Fica bacana também, né? Respeitando esse. Ou eu coloco ele de assim, ainda não sei, viu? Fica todo no sentido do trabalho, ó. Vamos ver aqui ao decorrer da confecção o que que eu vou fazer. Gente, olha, acabei meu bolso aqui. Achei que tá um tamanho bacana pra mim, tá? Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 carreirinhas, tá? Eu acho que tá um bolso bom, porque senão depois ele vai ficar muito retangular, porque como eu não fiz muito largo aqui. Então, voltando aqui, né, porque o sino começou a bater. E então eu resolvi fazer desse tamanho mesmo, tá? Agora aqui, gente, é só costurar os lados aqui, deixando a parte de baixo aqui, ó, se vocês forem colocar franjinha, deixando essas correntinhas aqui que ficou aqui para colocar as franjas, então vocês costuram a partir dessa primeira carreira aqui, né, de dois pontos. E aí depois eu volto para ensinar a colocar as franjas. Eu vou fazer meu outro bolso aqui, vou costurar eles. Que eu acho que não tem necessidade, né, de ensinar a costurar. E daí depois eu volto com vocês para colocar as franjas, tá bom? Olha, gente, eu só voltei para mostrar aqui, ó, que para costurar é só a gente ir colocando aqui, ó, de pontinho em pontinho, vai e vem, ó, bem em cima dos pontinhos de baixo. E aqui, a hora que eu acabei, eu deixei uma linha já, né? Deixei um pedaço de linha de lã, né? Pra gente costurar. Ó. De vez em quando vai dando uma puxadinha pra não ficar. E vai costurando bem em cima da. Bem entre aqui, ó, os pontinhos, ó. Eu não ia mostrar porque eu acho assim. Mas tem gente que às vezes fica com alguma
dúvida, né? Então é melhor a gente mostrar. Se vocês tivessem dificuldade, pode colocar uns alfinetinhos, né? Para que o bolso na hora de pregar não ande, né? Ó, chegou bem aqui, gente, bem aqui no cantinho, ó. Tá? E agora eu vou costurar a parte de baixo, o outro lado aqui. Aqui, bem aqui no cantinho, a gente faz assim, volta mais uma vez. E vai costurando. Tá bom? Gente, para fazer as franjas, ó, eu peguei uma capinha de DVD e vou enrolando aqui, ó. Tá? Ó, seguro aqui, né? E vai enrolando, enrolando. Tá, deu aqui. Eu venho aqui na parte ou de baixo, de cima, corto. E aí, eu volto com vocês para ensinar a colocar. Bom, gente, ó, eu cortei. Agora, eu vou pegar três fiozinhos de cada um, né? Aqui, ó, é o lado que eu coloquei o bolso. Eu viro ao contrário. Tá? Deixa eu focalizar bem aqui. Venho aqui no comecinho, ó. Vou puxar. Eu faço assim, tá? Aqui, ó, dou uma acertadinha no comprimentinho de todos os fiozinhos, passo aqui por dentro. Ó, e vou puxar, é que eu pus um outro junto aqui, então tá ficando ruim pra puxar. Esse aqui, ó. E aí, ó. O nozinho bonitinho fica pro lado direito, tá vendo? Aí, depois que todas estiverem colocadinhas, você vem e acerta direitinho. Vou fazer mais uma. Vou pegar três fiozinhos, dobro aqui no meio. Venho aqui, ó. No próximo espacinho, vou introduzir agulha. E vou puxar os três juntos, ó. É que pra filmar e fazer é duro, viu, gente? Fazer assim, ó. Ponho aqui no dedo, ó. Venho aqui. E puxo tudo. Não puxei tudo, não. É que eu tô filmando. Olhando na câmera e para mostrar para vocês para sair tudo direitinho. Agora sim, ó. Agora eu passo tudo aqui, ó. Puxo bem. E ó, os nozinhos vão ficando tudo pro lado de fora. Tá bom, pessoal? Eu vou fazer a minha aqui, aí depois eu volto para mostrar para vocês elas todas cortadinhas, tá bom? Gente, eu confesso para vocês, eu amo franja, mas não gosto de colocar franja, não. E eu acho que dá muito trabalho, que aqui é pequenininho, não é uma coisa muito grande, né? Mas eu me atrapalho bastante, como dá para vocês ver aqui, né? Eu coloco mesmo porque eu gosto, mas não porque eu quero. Olha, gente, que lindinho que vai ficando. Todos os nozinhos pro lado do bolso.
Vamos continuar. Gente, fica aí, ó. Mais essa sugestão de videoaula para vocês, feita com muito carinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não é inscrito, por favor, me ajude aí, tá? Se inscrevam aí no canal. Deixe um joinha para mim. E não esqueçam, ativem o sininho, tá? Porque assim, toda vez que eu posto alguma coisinha, uma aula, uma explicação de um ponto, alguma coisa, o YouTube avisa vocês. Tá bom? Eu agradeço colaboração de todos aqui no canal, todos que são inscritos, que carinhosamente deixam o joinha aí para mim. É de coração, gente, que eu agradeço, tá? E mais uma vez, se puderem, fiquem em casa. Saiam o mínimo possível, gente. Vamos preservar a nossa vida e a vida daqueles que a gente ama, tá bom? Fiquem com Deus. Depois eu vou postar a foto prontinha, que eu vou dar uma passada nessa franja aqui, para cortar ela, acertar direitinho. Aí eu posto a foto do cachecol prontinho, tá? Fiquem com Deus aí. Que Deus abençoe cada vida, cada lar. E até a próxima videoaula. Um beijo no coração de todos.